Galera, o vídeo vai ser bem curtinho e eu vou contar uma história que aconteceu comigo um dia. Um dia, tava de noite, né? Só que eu ouvi um barulhão de panela caindo. Tchum! Minha avó disse que era só o gato do meu primo, o Matheus, ou o vento. Mas galera, calma, deixa eu fazer uma coisa. Mas galera, eu ainda não sei o que é esse barulho. Mas óbvio, eu acho que provavelmente era ou o gato do meu primo ou o vento mesmo, né? Porque, né? Ah, não sei, mas também não deixa de ser possível. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, galera, deixa o like, se inscreva no canal, galera. Tchau!